Thank you.
Não tenho espaço suficiente para isso. ¿Es nueva? Debería hablar con Abigail. Insiste en hablar con los recién llegados. ¿Quer dizer a Abby? Já nos conhecemos, ela tem sido uma boa ajuda. Esa es nuestra Abigail. Siempre lista para reparar algún generador o detener alguna discusión. Es la alcaldesa de facto, dueña no oficial de una tienda, la mitad del departamento de bomberos. Y créame, es mejor no pelear con ella. ¿Cómo será que ela encaixa todo isso no currículo? Tá bom, boa sorte com tudo. No entiendo cómo pueden chismorrear con tanto ánimo cuando hemos perdido tanto. Me disculpe. ¿Eh? Usted no es Mariela. No, yo soy... disculpe te incomodar. Qué tarde haciendo las compras. Porque sigues castigada por Terquita. Y tu castigo es ayudarme a llevar toda la comida. No, solo las bolsas con cebollas y papas. Y quizá las sandías. El tiempo que tarde haciendo las compras. Porque sigues castigada por Terquita. Hola. ¿Ve algo que le guste? Siempre listo para los negocios. Jonah, encontrei ruínas incas, mas acho que a fundação do templo é mais antiga. De onde viu o símbolo. Foi em algum lugar dentro do templo. Ótimo. Agradeça a ela por mim. Eu tô bem aqui. Me agradeça não quebrando nada.
escuchando Edu, Lara. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Koniraya, o deus da lua Inca. Ele era de um escalão relativamente baixo, então não tinha uma parceira. Isso conta a história de como ele moldou o seu esperma na forma de um fruto que engravidou a deusa Kavilaka quando ela o comeu. A gravidez chegou como uma grande surpresa, já que Kavilaka era virgem. Mas, quando seu filho nasceu, resolveu a questão de sua paternidade imediatamente, engatinhando em direção a Koniraya. Kavilaka se sentiu tão humilhada pelo baixo escalão de Koniraya que fugiu com seu filho para o Peru, onde os dois se transformaram em rochas costeiras. Los escucho clamar desde las profundidades. Las voces. Los antiguos dioses. Tal vez precise descansar. No. Véalo usted misma. Mire cómo el aliento de los dioses sube desde las entrañas de la tierra. Escuche sus aullidos de dolor. No había notado. ¿Dónde fica esa respiración? Lo verá. Lo oirá. Quizá pueda aliviar su sufrimiento. Não tenho espaço suficiente para isso. A Trindade parece tensa. Mas eles estão aqui, estão na nossa frente. Ao menos significa que tô numa direção. Se o domingo está certo e o sol estiver morrendo, tenho que achar a caixa antes dele. Thank you.
Aí, parece bem maior do lado de fora. O que foi que você fez? Ischel e Shakshel, as gêmeas se unem. O que foi? Lara! O quê? Deb disse pra não quebrar nada. Eu não tô quebrando. Eu tô restaurando o original. Alguém tava tentando esconder isso. As gêmeas se unem antes de trilhar o caminho dos vivos. Mexeram nisso. Como naquela coisa no México. Isso deve levar ao Templo da Vida. Vai, eu vou ficar aqui. Ver o que mais eu acho. Certo. Encontrei o templo. Ótimo. Droga. A Trindade já tá lá, tentando abrir um caminho com explosivos. Vou atrás deles. Aqui no Peru. É razão suficiente? Sim, comandante. Desculpe, senhor.
Esses drones eram surpreendentemente pesados e afiados, mas o barco parece ok. Estou feliz que esteja aqui. Temos um problema. O motor de novo? Deixa comigo. Debaixo d'água. Ele quer que a gente procure em todo lugar. Obviamente estamos deixando algo passar. Certo. Vamos receber equipamento de novo. Temos companhia, Castelo! Abre! Cuidando das feridas? Thank you.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Quando o senhor aliou-se a Noé, dizendo que nunca mais destruiria este mundo, isso pode ser interpretado como se ele houvesse decidido que a humanidade aprendera sua lição. Mas aprendemos mesmo? Há uma interpretação diferente a ser feita, que é a que ele concedeu o livre-arbítrio da destruição à própria humanidade. Somos responsáveis por cada alma viva, e agora elas estão maculadas e ébrias. Já se passaram 4.000 anos desde que o mundo viu pureza, e nós queremos acabar com isso. Seremos os arquitetos do novo mundo. Construiremos a estrada ao paraíso para todos. Conduziremos este mundo pecaminoso e repreensível ao seu fim. Impossível. Não posso levar mais nada. Não tenho espaço suficiente para isso. Tem uma base da Trindade aqui. Ei, Jonah, eu... O que houve aqui? Eu disse pra não quebrar nada. Abby, eu posso explicar. Já falo com você, Lara. Não faça nenhuma loucura. A jovem Croft é mais ativa e menos racional do que seu pai era. Apesar de ser muito inteligente, ela é menos focada no significado e na história dos artefatos que procura e mais propensa a assumir riscos. Sem filhos ou família, ela está livre para perseguir seus alvos, quase ao ponto da obsessão. Embora isso possa fazê-la parecer impulsiva ou imprevisível às vezes, acreditamos que seu ímpeto e o equilíbrio de sua personalidade a tornarão fácil de ser influenciada com a promessa de desafios maiores e provavelmente trará mais resultados. Qualquer informação que ela possa ter e que Richard Croft tenha omitido da Trindade seria simplesmente um bônus. Recomendamos seu recrutamento.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Alguma ideia de por que estamos isolando tudo? Porque o comandante Rock mandou assegurar o perímetro. Ninguém entra ou sai. Eu sei disso, gênio. Mas sabe por quê? Os que sabem ganham mais do que eu. Quando a equipe de reconhecimento chegar, talvez nos contem algo. Relatório de ação. Atenção, Dr. Domingues. Área de investigação. Rio Mazaruni, Guiana. 5.816587. 59.468158. Descobertas evidências de migração maia. Sob investigação subsequente, a área foi considerada um beco sem saída. Ações tomadas. Área inundada com o redirecionamento do rio. Nativos recrutados para trabalhar foram eliminados. Todos os vestígios de presença foram removidos. Outros. Levante na vila próxima. Resposta letal necessária. Área isolada e inundada. Parece natural. Uma história sobre aumento do nível dos rios sul-americanos devido à mudança climática foi plantada na mídia. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.